Boa noite, pessoas. Eu vou fazer dois vídeos com a temática como identificar um extremista político. Nesse primeiro vídeo eu vou falar como identificar um extremista de direito. O extremista de direito é aquela pessoa que tem aquele discurso: temos que matar todos os comunistas, porque o pastor da minha igreja, o padre da minha igreja falou que comunista é comunismo é uma ideia do demônio. Que nazismo é uma ideologia de esquerda. Só porque tem o nome nacional-socialismo seria de esquerda. E pelo fato do Hitler ter lido Marx, isso tornaria o mesmo marxista. São parâmetros. E o extremista de direita não reconhece valores no seu opositor. Basicamente, todo extremista político se assemelha nesse ponto. Por quê? Um extremista político de direita não reconhece qualidades em nenhum esquerdista. Isso é o que é ser extremista. São valores arcaicos, ranço, que está presente um ranço da década de 60. Que as pessoas de direita pregavam que comunista comia criancinha, comunista é contra a família. Engraçado que eles devem achar que comunista é filho de chocadeira, né? É basicamente o que identifica um extremista de direita, que o termo popular hoje em dia, coxinha, é. Acha que a sua ideologia é uma verdade revelada, uma verdade divina que não pode ser questionada. E no mais, galera, amanhã coloca a parte 2, que é um extremista de esquerda. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de dar o joinha ou de joinha, assinalar os sininhos das notificações e comentar nesse vídeo. E compartilhar nas redes sociais, que ajuda bastante no crescimento do Ciências Humanas TV. E no mais, boa noite.